Oi, gente, bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Em Casa com a Cris. Gente, eu tô toda molhada, tá uma chuva. Eu fui buscar as coisas, tá? Lá na empresa. Já tô arrumando aqui. Tô morta de cansada, eu acho que eu tô gripada, tô com uma tosse, ainda fui pegar chuva. Não tá bom, mas eu preciso arrumar as coisas aqui, tá? Eu já tirei aquela mesa que tinha ali, já botei as banquetas que eu comprei lá, né? As mesas baixas ali. Eu vou estar mostrando tudo para vocês, então deixa o like para mim, tá? Você que não é inscrito, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se inscreve aqui no canal, me sigam lá no Instagram, tá bom? Que por lá eu tô sempre em tempo real também, tá bom, gente? Então eu vou estar mostrando aqui para vocês a minha bagunça aqui. Busquei as cadeiras, busquei ventilador, busquei as mesinhas, tá? Então eu vou estar fazendo uma mudança aqui, quero ver se eu guardo um pouco de linha. Teve até uma menina que comentou para mim guardar aquelas linhas no armário e tal. Eu até comprei um armário também, daí a gente vai buscar a semana que vem, porque a máquina ela não conseguiu pegar, que a máquina vai precisar ir para o conserto. Ela tá com uma correia estragada, então eles vão chamar o mecânico para arrumar semana que vem. Daí eu vou trazer um armário que eu comprei também, R$ 100, um armário de madeira, gente, que vai caber bastante linha. Então essas linhas que tá ali na caixa, que é do rapaz, eu vou colocar então naquele armáriozinho que eu comprei, que uma menina até comentou no vídeo lá sobre aquilo ali. Só que eu não guardo aquelas linhas, eu até tenho um armáriozinho ali, porque essas linhas é do cara que traz serviço para mim, tá bom? Ai, desculpa, gente, eu tô com tosse. Então, por isso que eu não guardo, eu deixo na caixa. Mas como eu comprei aquele armário lá, semana que vem eu vou buscar, né? Ele é alto, não sei se vai caber aqui, mas vamos ver. Se não caber aqui, eu deixo ali fora, que ali não chove, e coloco ali e vou ver como é que eu vou fazer. Tá bom, gente? Então eu vou virar vocês aqui, vou mostrar como é que tá ficando, tá bom? E vou continuar a arrumação aqui. Depois de tudo pronto, eu mostro. E daí nesse vídeo eu continuo mostrando eu costurando, tá bom? Pode ser? Valeu? Então não esquece o like e vamos lá. Então, gente, ó, tá uma bagunça aqui porque eu dei botando umas coisas aqui dentro. Esse negocinho aqui de botar etiqueta, eu falei para vocês que eu ganhei também, ó. Daí eu coloquei aqui na máquina, já tem mais coisa aqui dentro, mas eu coloquei as etiquetinhas aqui, tá bom? Daí aqui eu vou arrumar agora, vou levar essa cadeira para lá, vou botar a cadeira nova aqui. Ó, esse ventilador aqui eu comprei também, tá bom? Ele é um ventilador bem grandão e ele faz bastante vento, tá? Daí, ó, essa eu comprei três mesas dessa aqui, só que só coube duas aqui. Daí a outra eu vou deixar lá por enquanto, quando eu montar a minha facção. Daí talvez lá vai caber melhor. Daí aqui tá uma bagunça, eu vou arrumar também, tá? Daí tirei aquela mesa grande daqui, que tava comida de cupim. Aqui eu tenho esse negócio aqui de linha, gente, ó. Tá tudo empoeirado. Isso aqui é umas linhas velhas. Eu tô pensando em colocar essas linhas tudo num saco, tá? Porque essas linhas eu não uso. Eu vou colocá-las no saco pra doar ou pra vender. Não sei o que que eu vou fazer. Vou tirar daqui e vou colocar as linhas dele aqui por enquanto. Até que vem aquele meu outro armáriozinho, né? Que daí eu quero colocar ali. Não sei como é que eu vou fazer. Mas eu acho que essas linhas velhas que eu não tô usando, eu vou colocar tudo dentro de um saco grande e vou tirar daqui, porque tá aí só estragando, pegando poeira, né? Então eu vou dar uma arrumada aqui e depois eu mostro para vocês como é que vai ficar, tá bom? Então, gente, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Essa foi as cadeiras que eu comprei, tá? Comprei duas cadeiras. Eu não sei se vai precisar almofada. Ai, desculpa. Mas se precisar eu coloco, eu só deixei sem almofada para mostrar para vocês. Então eu comprei essas duas cadeiras, são usadas, né? Mas é bom porque ela não tem rodinha, não enche de linha embaixo. Daí aqui eu coloquei as outras duas que eu já tenho, as duas velhas, que a menina gosta mais daquela lá que é mais alta. Então eu deixei essas aqui para ela. Daí as almofadas estão ali, se precisar eu coloco lá, tá bom? Então limpei tudo. Lá naquela mesinha lá, essas são as mesinhas, tá bom?
Peguei três dessa, ó, coloquei duas aqui. Fica meio apertado, tá, gente? Porque a minha facção é pequena e tá com cinco máquinas, então fica apertado mesmo, tá? Mas a gente se vira de boa, é só nós duas mesmo, então tranquilo. Às vezes fica com as pernas roxas, mas é normal. Ali tem umas pecinhas que eu deixei já com o friso e as pecinhas ali que é para ela, que ela esquece às vezes de passar o friso nas duas partes, sabe? Daí quando eu começo a arrematar ali, eu vejo. Daí ele tem umas pecinhas para ela arrumar para mim. Daí segunda-feira ela arruma. Ela tá fazendo bainha de manga. Daí ali é os cós do shortinho que eu vou começar a montar semana que vem. Daí eu vou mostrar nesse vídeo para vocês, tá bom? Ali tem calça para pregar elástico. Aqui tem body que eu tô montando, ó, que são esses aqui. Tá? Então ali tá o restinho dos body, lá dentro tem os body também. Daí aqui ficou assim, eu coloquei a televisão mais pra cá, tá? Daí ali eu coloquei a caixa, que eu tirei as linhas, tem serviço ali agora. Então ali tem um lote de short, ali tem os lotes de essas que estão no saco são mostruário que eu tô fazendo. Até uma menina perguntou pra mim no lá nos comentários, quanto que eu ganho o mostruário. Então, o mostruário é assim, é o valor da peça mais 30%, eles pagam, tá bom? É um tamanho só, uma cor só, é bem tranquilo para fazer, daí eles pagam 30% a mais. Daí eu deixei essa mesinha ali, que ali eu coloco as coisinhas e as linhas que a gente está usando, né? Que nem eles trazem a linha, então essa dali é a linha do shortinho e a rosa... É daquele rosa que tá ali dentro, então já vou deixando ali que fica mais fácil pra gente pegar, tá bom? Daí aqui eu coloquei outra caixa, que daí é o que ela tá fazendo. Tem mais dois lotes de mostruário, que é o que ela tá fazendo, tá bom? Daí aqui ficou assim. Então lá na frente é saco de serviço pronto. Ali são as caixas de elástico do serviço que eu tô fazendo, dos shorts. Lá tem um lote pronto, tá? Também, que é aquele shortinho que eu mostrei no outro vídeo para vocês, que eu acabei o preto e o marronzinho, tá? Então, aqui é as linhas, os frisos do serviço que a gente tá fazendo. O elástico é daquele lá, só que também é do outro shortinho. Então, eu vou mandar tudo junto no outro lote, tá? Então, ali tem um lote que eu quero acabar, vai os dois juntos. Esses brinquedos do Nicolas, gente, eu tenho que fazer uma limpa, tá? Fazer umas doação, porque ele não brinca mais com isso ali, ele tem muito brinquedo. Lá é ferramenta, é coisa arada, né, de costura. Aqui eu tenho mais um lote, tá? Que eu tenho que começar ele também, que é um lote começado de outra facção que veio, tá? Ah, eu arrumei as linhas aqui, tá bom? Ali eu coloquei um sapato meu, mas aqui eu arrumei as linhas, tá? Que é as linhas do cara que me traz serviço. Então, essas linhas são as linhas dele. A maioria é linha dele, tá? Daí, as minhas, aquelas velhas, eu coloquei aqui, nesse saco aqui. Ali é papel higiênico, que eu compro lá para meus primos, que eu já compro desses rolo grande, que eles usam muito, né? Então, ali ficou a linha. Eu não sei o que eu vou fazer com elas, se eu vou botar para vender ou se eu vou deixá-las ali. Mas, pelo menos, ali no saco elas não estragam. E essas aqui são as linhas que eu uso bastante. E ali as linhas da outra empresa que traz linha, só que eu tenho que levar de volta. O lote acaba, eu mando a linha. E essa aqui não. Essa aqui ele deixa a linha aqui comigo e a gente vai usando. Conforme vai acabando, ele vai me trazendo. Então, ficou assim, tá, gente? Então, eu vou. Eu tô muito cansada, meu, são 8 horas da noite, tá? Consegui acabar e eu vou tomar um banho, comer alguma coisa e cama, né? Chega, né? Mas, ó, ficou tudo ajeitadinho, cadeira nova, banqueta nova. Aos poucos eu tô deixando a minha facção mais ajeitadinha, né? Eu tô focando mais no meu trabalho aqui, tô bem focada, tô gravando vídeo pra vocês. Então, ó, deixa o like pra mim, não esquece, tá bom? E eu vou mostrar mais eu costurando, fazendo as coisinhas que eu tô fazendo por aqui, pra colocar mais alguma coisinha nesse vídeo. E daí eu quero ver se segunda ou terça eu já consigo postar esse vídeo, tá bom? Gente, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, eles trouxeram bastante serviço. Eu vou abrir o saco aqui e vou separar aqui. Pra vocês verem como que vem o serviço pra mim, tá? Aqui veio umas pecinhas pra mim arrumar. Aqui a peça tá com o friso do avesso.
Tem que arrumar. E aqui é uma bolinha no arremate. Ó, então veio 390 conjunto, tá? Eu vou separar aqui. Aqui é calça. As calças. Ó, daí aqui veio o friso, tá? Ó, aqui vem o friso, né? Aqui veio as calças. Isso aqui é coisa da Lu. Ó, e aqui é os body, tá? Isso. Cinco tamanho de calça. Ó, cinco tamanho de bola. Então, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Então veio quase 400 conjunto. Ali as calças, ali os bores, lá atrás está o friso. A Lu não veio agora de manhã, que ela tinha aqui no banco. Daí de tarde ela vai vir. Ele pediu para mim começar pelo branco. Veio três cores, nem tem branco. Ah, tem branco. Aqui, ó, o branco, o creme, o branco, vermelho, verde. Veio quatro cores, tá bom? Então, a gente já vai começar a fazer. Vai ser bastante serviço começado. Depois eu vou começar a passar elástico das bermudinhas e vou mostrar para vocês também, tá bom? Gente, eu tão gripada que vocês não têm noção. Tosse, tosse, falta de ar. Meu Deus. Então, gente, tô aqui de novo. Essa máquina fazendo barulho o dia todo. Amanhã eu vou lá na oficina dele para ver uma outra máquina, tá? A gente vai trocar. Eu vou pegar outra, porque eu tô com medo de ficar com essa máquina. Eu não sei se barulho é capaz desse motor estragar, né? Então, ele disse que ele tem uma ciruba lá, daí amanhã eu vou lá testar, né? E daí a gente vai fazer a troca. Daí ele vem, traz eu vou lá testar, se eu gostar da máquina. Ele vem, leva essa e deixa outra comigo. É uma Ciruba, é uma máquina boa, né? A Ciruba é uma marca bem boa. Mas vamos ver como é que tá. É usada, vamos ver se não tá muito baleada também. A gente vai dar uma olhada lá, porque essa aqui ela é boa. É boa da reumática, o ponto é bom, ela não arrebenta. O problema é esse barulho, ó. De manhã ela começa, vai bem. Mas depois do meio-dia é direto esse barulho, direto, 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 direto. Meu, a gente fica até com dor de cabeça. Eu falei pra ele, é bem, bem ruim pra trabalhar assim. Eu tô bem cansada, tô gripada, meu, a minha gripe não passou. Ontem eu fui com a minha filha, a gente foi visitar umas cachoeiras, umas cidades aqui perto, Doutor Pedrinho. Daí a gente foi visitar umas cachoeiras. Bem, muito lindo, muito lindo. Eu postei lá no meu Instagram. Quem me segue lá viu, meu, lugares lindos que a gente não conhecia, né? Que é aqui pertinho e a gente não conhecia. Daí ontem a gente foi, eu e a minha filha. Eu acho que daí eu peguei mais, sabe? A gente ia bem perto da cachoeira, daí respingava água. Piorei, me deu febre essa noite. Meu Deus do céu, tava bem, bem ruim. Mas, gente, eu tô pregando elástico no shortinho com o aparelho aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês, tá bom? O aparelho, vou mostrar como que eu prego. E daí amanhã ela vai fazer o pressponto do elástico, tá bom? Daí eu vou estar tá mostrando aqui para vocês. Eu já vou terminar esse vídeo, eu vou editar para mim postar logo. E daí eu começo a gravar outro vídeo depois, tá bom? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, o aparelho é assim, ó. Ele vem daqui, daí o elástico tá lá atrás, a caixa vem lá de trás, tá vendo? Daí o aparelho ele é assim, ó. Daí a gente passa o elástico aqui. Tem um tensor, ó, que daí tu aperta o elástico, daí ele vem até aqui, ó. Então tem esse aparelhinho aqui.
Ele passa aqui e vai ali no pezinho, tá vendo? Daí a gente passa a peça por aqui e prega o elástico, tá? Eu vou baixar vocês, vou passar um pouquinho pra vocês olhar, tá bom? Ó, daí a gente coloca aqui embaixo, ó. Ele fica franzidinho assim, tá vendo, ó? Ó. Daí eu vou, daí a gente deixa emendado, daí depois a hora que faz o pesponto, ela já faz emendado também. Ela sai daqui de dentro, não sei por quê. Vou colocar vocês um pouquinho aqui. Aqui eu tenho que levantar um pouco assim. Vou colocar um pouquinho aqui para ver se vocês conseguem ver melhor. Tá vendo? Ó, ela faz barulho e para. É um saco isso, olha. Então, gente, então ali, né, tô pregando o elástico com o aparelho aqui. Vou terminar esse vídeo aqui com vocês, tá bom? E daí, amanhã eu começo a gravar outro vídeo mostrando outras coisas. Chegou bastante serviço ali, como eu mostrei pra vocês. Ela já começou a fazer bainha da manga e daí eu tenho bastante body pra montar. Tenho esse shortinho pra acabar, tô com bastante serviço, tá bom, gente? Então, vou terminar esse vídeo aqui com vocês. Nesse vídeo eu mostrei umas coisas que eu adquiri aqui para minha facção. Arrumei tudo. Hoje a gente já trabalhou aqui com as coisinhas. Boa cadeira, bem boa. Então, né? É isso. Então, que Deus abençoe a sua vida, né? A vida da sua família. E a gente se encontra num próximo vídeo. Beijo. Tchau.